E aí, rapaziada, vamos fazer um vídeo aqui fazendo uma instalação aqui do paredão do meu amigo, ó. Vamos colocar esse aparelho aqui. Pega aí pro pessoal ver que é de marca. Aqui nós vamos falar quem é quem aqui, ó. Isso aqui é uma saída, vai pro alto-falante, certo? Tem positivo e negativo. Negativo tem uma lista preta e todos é assim. Aqui é outra saída, esses marrom. A azul também, outra saída. E esse verde é outra saída. São 4 saídas, ou seja, para você ligar 2 lá nas portas, 2 aqui atrás, né? Aqui nós temos preto negativo, vermelho positivo, que todo mundo sabe já. E esse amarelo aqui, ó, você tem que ligar junto com o positivo, ó. Senão o seu módulo, ou seu aparelho não vai tocar. Esse aqui você liga, esse laranja, é o que vai, é a saída remoto, que vai lá pro módulo. Se você tiver módulo, se você não tiver, aí você deixa ela isolada aqui. No caso do rapaz vai ter módulo, a gente vai ligar, mas vai ser em outro vídeo, né, que a gente vai mostrar lá atrás. Aí tem um segredo aqui, se você quiser achar fio positivo aqui, porque o carro do rapaz aqui é zero, né, zerinho? Zero. Ele não tem instalação, mas nós achamos um fio positivo aqui, ó. Você usa uma gambiarrinha dessa aqui, ó. Liga aqui uma parte no negativo. E isso nós vamos procurar o positivo, ó. Com certeza. Ó, aqui, ó, já tem um fio aqui, ó. Aí, positivo. E esse marrom aqui é negativo, ó. Tá ligado? Lá no negativo não dá nada. Aí nós, para economizar tempo e dinheiro, vamos usar aqui, né? Para nós não precisar puxar fiação de lá. Aqui, ó, cabo remoto, certo? Esse cabo vai ligado aqui, ó, que vai mandar lá pro módulo. Então todas essas saídas aqui, ó, que é saída de alto-falante, nós não vamos usar. Vou isolar tudo bonitinho aqui e vou deixar, certo? Vou dar uma pausa no vídeo, dá uma pausa só. Eu vou isolar aqui para depois nós mostrar. Negativo, onde tá essa perna ligada, ó. Agora esse aqui é só para provar, ó. Positivo e negativo já tá aqui. Eu vou descascar os dois aqui. Já isolei aqui as saídas. Esse vou ligar aqui, ó, no remoto. E vai aqui, né? É o que manda lá pro módulo. Esse laranjinha, viu? Isso nesses aparelhos aqui, ó, que tem outros aparelhos que ele vem na cor azul com a listinha branca. Certo? Então às vezes confunde um pouco. Mas é fácil de descobrir. Eles vêm com manualzinho, né? Vou isolar porque aqui é positivo que sai. Sai uma correntezinha que manda lá para abrir o sinal do módulo. Negativo. Negativo é aqui, no negativo. É só ir devagarzinho, sem pressa. Descascou o negativo, o positivo, já liga. Já passa uma fitinha. Para não ter problema de curto. Isola bem apertadinho, que é para não o som não ficar
desligando. Você vai passar num buraco e ele ficar apagando e se desligando, certo? Já. Acho que é um vídeo rápido aí, a gente já termina essa ligação. A maioria dos carros já vem com chicotezinho, né? Mas aí como é zero, né? Só que esses aparelhos não tem o chicote, eles vêm tudo assim, ó, tem que adaptar, não tem jeito. Né? Agora vamos ligar os dois juntos aqui, igual eu falei, ó. Amarelo junto com vermelho. Se você ligar separado, se deixar esse vermelho ou o amarelo solto, ele não vai funcionar. Muita gente usa aqui no pós-chave, esse amarelo. Só que o carro só vai, o som só vai ligar quando a chave estiver ligada. A gente faz assim, né? No caso de nós não dá certo, que nós gosta de escutar a musguinha no carro parado. Aí não dá certo, né? Senão vai ter que ficar ligado, o carro ligado na hora do churrasco. E a cervejada? Não pode, não dá, tem que... Esquece, pôs a chave. A não ser que a pessoa não goste da bagunça, aí tá certo. Só que tem um detalhe, se você ligar no pós-chave, toda vez que você ligar o carro, o som vai ligar. Independente. Só que tem um lado bom, você não vai esquecer o som ligado nunca. Que você desligou a chave, o som para. Certo, mano? Certo. Aqui já está pronto, ó, para ligar. Lá tá desligado aqui, ó, positivo e negativo, né? Sim. Aí você escolhe essa linha vermelha nesse vermelho. A branca você põe no branco. Meio folgadozinho. Já nosso paredão vai estar funcionando. Cadê a da antena? Você não trouxe, né? Não. Depois nós põe. Vamos fazer o teste, ver se vai fornunciar. Aqui já está funcionando, tá vendo? Acendeu, aqui tá muito claro, não vê, né? Deu pra ver. Olha lá. Tá dando pra ver? Dá. Ah, tá. Volume ele tem, hein, ó. Era boa noite. Vamos que não mostra. Já tá ligado aí. É só ligar o módulo lá atrás. Quer dizer, encaixar aqui a gaveta bonitinho. Como não tem alto-falante nenhum, o som aqui já tá pronto, pessoal. Funcionando, ó. Tudo vermelhinho, dá pra ver? Dá. Aí, ó. Viu? Deixa no rádio, só não tem antena. Pronto. Isso aí. Agora nós vamos ligar no positivo lá, só pra ver ele tocando, né? Beleza, galera? Mais um vídeo aí pra quem quiser fazer uma ligação rápida. E até o próximo vídeo aí.
Não, vou mostrar o paredão ligado, viu? Mostra aqui. Eita, agora vai lá para não dar direitos autorais. Olha o paredão, gente. Só assusta No baile funk quando eu vi ela dançar, eu tive que chamar. Encostei no baile funk quando eu vi ela dançar, eu tive que chamar. Beleza, galera? Vai deixando o joinha aí, já se inscreve no canal que vai vir mais alguma coisa aí, né? Amanhã nós postamos mais. Beleza? Fui.